obras que vocês podem ver é que às vezes dá umas trincas assim logo acima do vão da porta da janela. É por quê? Porque essa parte de baixo aqui da verga, ela se deforma. Se você não estrutura, se você não reforça ela direitinho, ela deforma. Então, qual é o correto que a gente faz, né? Eu começo a montar, sempre o ideal é a gente montar o painel de baixo para cima. E aí, quando chega na parte de cima, se você vê no desenho, a gente tem a diagonal, né? As diagonais que fazem a treliça. Mas a gente tem dois perfis na vertical, um de cada lado. Então, o que que acontece? Esse perfil que tá na diagonal, que é um de cada lado, é um aqui e o outro aqui. Vocês conseguem identificar eles fácil, até que eles não têm esse cortado aqui, ó, meio redondinho, tá vendo? Esse boleado. Esse boleado normalmente a gente faz na máquina, a gente configura na máquina pra sair pra ajudar a encaixar a diagonal e não ficar a quinazinha batendo aqui e atrapalhar a montagem. Então esse boleado daqui é diagonal. Esse daqui vertical, ele é que é a peça que garante que o peso que tá aqui em cima da porta vá para o montante coletor. Lembra que o perfil que fica na lateral a gente chama de montante coletor, porque ele pega carga? Então, essa peça aqui vai fazer a função de pegar todo o peso que estiver em cima aqui desse vão de porta e jogar para essa lateral. Para isso acontecer, eu preciso pegar ele e aparafusar. Postos com postos. Eu vou aparafusar esse perfil pequenininho com esse montante daqui grandão. E aí a gente tem que vai trabalhar sempre com parafuso a cada 20, regra dos 20 centímetros, ou então mínimo de 3 parafusos. Então esse caso aqui, ó, tá vendo? Pouco minha mão. Vou botar só 2 parafusos? Não, vou botar 3, vou botar mais um no meio. Então antes de vocês começarem a montar a parte de cima, sempre monta, sempre parafusa logo esses dois, pra vocês conseguirem encaixar direitinho. E aí depois que você parafusou, você encaixa todos os restantes da peça. Parafusar o steel frame é diferente de parafusar o drywall, né? Passa mais dura, mais resistente. Bom vocês começarem a aproveitar e testar. Entendeu? Então o que que a gente vai fazer? Encaixar essa peça. Depois que encaixar essa peça, botar esse aqui de costas. E aparafusar e depois encaixar os perfis da diagonal. Só assim você vai ter uma verga de porta que não vai deformar, não vai se mexer. E não vai dar trinca no futuro.